Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 9, versículos 7 a 9. Naquele tempo, o tetrarca Herodes ouviu falar de tudo o que estava acontecendo e ficou perplexo. Porque alguns diziam que João Batista tinha ressuscitado dos mortos, outros diziam que Elias tinha aparecido, outros ainda que um dos antigos profetas tinha ressuscitado. Então Herodes disse: eu mandei degolar João. Quem é esse homem sobre quem ouço falar essas coisas? E procurava ver Jesus. Herodes procurava ver Jesus mais como curiosidade do que como um desejo sincero de acreditar em Jesus e tornar-se seu discípulo. É bom que esteja muito claro em nosso coração que ninguém, em qualquer circunstância, pode se comparar a Jesus Cristo. João Batista, o grande João, disse que era preciso diminuir para Jesus crescer e que ele não era digno nem mesmo de desamarrar as sandálias dos pés de Jesus. Não há qualquer figura neste mundo, em qualquer tempo da história, e a convicção nossa como cristãos, que possa fazer aproximações ou comparações com nosso Senhor Jesus Cristo. Ele é único, Ele é Senhor, caminho, verdade e vida, princípio e fim, esperança nossa, nossa única esperança. E por isso, nós desejamos aproximar-nos dEle de uma forma diferente, não como uma figura qualquer, comparada com outras importâncias ou menos importâncias da história. Nós queremos buscá-lo como Senhor de nossa existência, porque nele nós acreditamos, depositamos toda a nossa confiança. É a palavra de vida eterna.